Eu não quero? Você não quer nada. Eu vou. Você não vai. Eu vou levar o carro do seu pai embora. Não vai. Eu vou. Não vai. Eu vou sim. Meu carro embora. Não vai. Eu vou levar embora, sabe por quê? Ah. Eu vou comprar um presente pra você. Mas não importa, você vai deixar. Eu vou deixar o quê? O carro. Não. Eu vou levar ele embora. Não vai. Eu vou. Não vai. Eu vou. E por que você quer o carro? Porque eu tô sem. O Julio, eu tô sem carro. E o que é aquilo dali? Aquilo é do Coronado, não é Porsche. E bom, rapaziada, antes de começar esse vídeo de hoje, eu quero falar pra vocês do site da 1xBet, aonde está acontecendo vários eventos esportivos nesse momento, como por exemplo o jogo do Manchester contra o Liverpool. E com a 1xBet você pode torcer e lucrar com isso. E se você ama esporte, rapaziada, assim como eu, e quer transformar o seu hobby em uma renda extra, mano, não perca tempo. Clica já no primeiro link na descrição, e com esse link na descrição você já vai começar com um bônus de até 130 euros. E olha como que é fácil se cadastrar. Aqui, rapaziada, no site da 1xBet, vou mostrar pra vocês como que faz o seu cadastro. Clica lá em cima, naquele bonequinho verde onde que eu cliquei. E aqui, ó, já vai aparecer pra fazer o seu cadastro. Coloca tudo certinho, Brasil, tal. Aqui, rapaziada, onde tá escrito introduz o código promocional, você coloca Leo22, aí você vai receber seus bônus. Depois que você clicou no link, já tá no site da 1xBet, já fez seu cadastro, rapaziada. Clica aqui em depositar, vai abrir uma aba, vai abrir essa aba pra vocês. Eu gosto de já depositar no Pix, que já caiu o dinheiro na hora. Vai aparecer essa aba aqui no Pix, rapaziada. Eu vou colocar um valor de 200 reais. Você escolhe sua quantia, termina o cadastro e já pode começar a investir na 1xBet, rapaziada. Então é isso, rapaziada, mano. Eu vou deixar aqui então o primeiro link na descrição pra vocês. Até 130 euros de bônus. Então, mano, não perde essa oportunidade. Então é isso, aproveita que tá tendo muito jogão. E, mano, bora pro vídeo. Muito bom dia, rapaziada, mano. Hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje é o dia, mano, que eu vou buscar a Porsche do Thiago Reis lá na casa dele, rapaziada. Bom, eu acabei, mano, de acordar. Mano, tá um dia lindo, lindo, lindo hoje. E, velho, e o Thiago, rapaziada, falou desse jeito aqui pra mim, mano. Olha aí. Se eu chegar na sua casa e falar assim, ó, Thiaguinho, empresta a Porschinha, você empresta? Empresta. Você tá vendo isso aqui? Por um dia, né? Editor, pega essa parte, porque é o dia que eu pegar a Porsche do Thiago. É, rapaziada, vocês viram, mano, que o Thiago Reis, ele próprio, falou que eu podia ir na casa dele pegar a Porsche dele, e eu acho que isso era mentira, tá ligado? Então, e como eu tô sem carro, mano, ele falou que eu poderia ficar assim um dia com a Porsche dele. Vamos ver se ele vai emprestar, mano. Eu não vou esperar nem ele chegar aqui em casa com a Porsche pra pedir. Eu vou lá na casa dele. Rapaziada, eu já acordei tão cedinho, mano. Já arrumei meu quarto, já arrumei minha cama. Acordei animado, tá ligado? Véi, tô até com uma voz rouca, sabe de quando você acaba de acordar? Acordar, já tomando água. Eu tô no projeto 120 dias. Ai, ai, mais tarde tem academia. E hoje eu vou na academia, mano, com a Porsche do Thiago. Bora! Coronado! Coronado! Uhul! Coronado, bora! Mano, eu quero muito pegar a Porsche do Thiago. Coronadinho! Cadê o Coronado, chifrudo? Julinho, você viu o Coronado? Ué, o que você tá fazendo? Vambora, vambora, vambora. Vambora, vambora, vambora. Então bora, então. Bora, rapaziada. Bora, Coronado. Toma. Se hidrate. Tá louca, minha. Mano, bora que o Thiago... Hoje ele não me escapa, rapaziada. Vou pegar a Porsche dele. Eu ia pegar a Porsche dele ontem, só que ele falou que ia usar... Falei, Thiago, ah, falei... Ele sabe que você vai pegar? É, não, vou pedir pra ele. Ele não falou que eu podia pegar? Ele não sabia que era hoje. Achei que aquele dia ele tinha emprestado a caminhonete. Não, ele emprestou a Porsche. Eu falei que quando minha Porsche ficar pronta, eu vou emprestar a minha Porsche pra ele. Rapaz, se eu tivesse uma Porsche, eu não ia te emprestar. Por quê? Nossa, essa cara. Caramba, cara. Essa cara. Ué, por que eu fiz? Só porque eu quebrei a minha? Rapaziada, chegamos já no condomínio do Thiago. Mano, olha o condomínio de rico. E nós passamos da casa dele, nós não sabemos onde é, mano. O Thiago tem que convidar nós mais pra vir aqui, fi. A Porsche. Chegamos!
casa do Thiago, mano. Eu acho que eu vim casa aqui, de mano. Rico. Mano, casa de rico. Milionário, meu amigo é milionário! Uhul! Meu amigo é milionário! Mano, cheguei! Oi, Thiago! Tem bagunça? Só um pouquinho. Olha lá, fez bagunça, fez bagunça? Não, nós só não veio quietinho. Fez bagunça? Não. Ah, então tá bom. Olha esse. Ah. Olha esse cara! Não, esse cara não faz nada! Não, não faz nada! Não faz nenhum, chega fumando na guilha. Chega no almoço, não, velho. Acabou de comer? Sério? Sério. Aí tem um negócio aqui, ó. Eu acabei de comer, pode aí. Brincadeira. Oi, cachorrinhos! Oi, Loi. Você é o cachorrinho do vídeo que a Pérola pegou, que você tava abandonado. Ai, que coisinha gostosa. Sabe o que ele mesmo? Johnny. Isso, Johnny. Johnny. Vem, Johnny, não, cachorro não é Johnny. Abandonado. Johnny, eu não sei vem parar na casa de rico. Oh, pois é, vou falar pra você, mas come, hein? Você coloca a ração aqui num pote, coloca no outro e come os três. Oi, meu amorzinho. Ai, que coisa linda. Oi. Ai, minha boca. Fala oi pro tio Coronado. Oi, Pérola. Não, ninguém nem liga pra ele, né? E aí, tudo bom? Deixa aí, então. Fala, o que devo a honra? Ai. Por que precisasse que eu liberasse para entrar em meu barraco? Thiago, você falou que eu poderia pegar a sua parte. Aquele... Alô? Ponte Jones. Olha aqui, rapaziada, a Porsche não vai embora hoje. Eu vou pegar o carro do papai hoje. Mas já você tem várias motos aqui. Vou pegar o carro do papai hoje. Tem uma BMW azul brabíssima, forte, hein? Quero. Forte. Só tenho esse. Você que vai querer ficar com aquele carro ali? Eu fico. Então, e eu vou ficar com esse carro aqui? É. Ai, que troca gostosa! Ele vai dar o meu carro em troca do céu. Não tô entendendo. Ele vai estar de Porsche, Coronado. Depois eu tento dar uma voltinha. Ai, tá demorando então. Que isso? Que isso? Você vai me bater. Ó, eu vou jogar o Senna. Eu vou jogar o Senna. Eu vou jogar o Senna na piscina, menina. Você quer ir com o tio Léo? Quer que eu te leve na escola? Já, ela assim, vai pra escola já? Pode chegar aqui esse carro. A caminhonete também. Eu vou lá comprar outra caminhonete. Oxi! Que isso? Que isso? Cara, ia dar rasgando dinheiro. Como assim? Thiago, posso então ficar com a sua Porsche? Olha, igual, vou te falar. Você falou no vídeo, aquele vídeo que eu pedi o carro emprestado, você falou assim: não, é que eu tô com a caminhonete Tamires e depois você pode pegar a Porsche. Eu tô vindo pegar a Porsche. Não, eu deixo você ficar, não tem problema. Você pode, mano, pode fazer. Tipo assim, só não quero que faz drift. Porque, mano, eu vi o Renato comprando, ter que comprar pneu. É, cara. 5 mil cada um. Não cai nessa, não cai nessa. É. E não apertar, porque eu não apertei do seu. Ah, tá bom. Não vou apertar. Eu não apertei o botãozinho do nitro ainda. Tá bom, não e vou eu apertar. Eu devia ter apertado no dia do racha com o Renato. Eu devia ter apertado. Por que você não apertou? Eu esqueci que isso existia. Ai. Desculpa uma coisa. Chave vermelha, velho. Como assim? A chave dele é vermelha. É, a chave não sai, a chave não tá sai? Aqui, ó. É, não. Você sabe disso, né? A minha, na verdade, ela é assim, a minha entra. A sua entra? É, a sua presença aí fica ali. Isso. Legal também, né? Pô, eu não vou... Você tem Porsche, né? Você vai mandar. Eu tenho Porsche. Ó, assim que minha Porsche ficar pronta... Quanto tempo mais? Não. Vou mandar mensagem pro Léo. É, manda lá, eu já mando todo dia. Caramba, velho, já faz um tempo que você tá assim. É, então... Aí quando a minha ficar pronta, eu deixo você. Hã? Aí você vai, sabe qual que você vai ficar, ô Pérola? Com a Porsche do tio Léo. Azul. O papai vai buscar você na escola com a Porsche você do tio Léo. Você não quer? Você quer um cabeção. Você é um cabeção e... Olha, eu vou falar pro tio Renato pegar você e falar que você é fedor. Não tô nem aí. Não, pode ir, neguinho. Só... Vem cá, dá um beijo no tio Léo. Não, pode deixar. Ó, eu gosto mais de tudo. Você não vai sair? Eu vou comprar um presente se você sair. Uma coisa muito legal que eu vi lá no shopping. Eu vou mostrar pra você uma casa de boneca. Aí vai ficar na cabeça dele. Quer ver? Ué, legal esse carro aí. Sabe o que é? Eu gosto de BMW bobão. Eu sei. Também mano. Gosto. Tive quantas BMW? 5, viado. 5 BMW? 5 BMW. Ah. 118, X1, 428, Z4. Tá bom, gosto de BMW pra caralho, hein? A outra 100. Não. Nossa, acabou, quatro. É, tá bom. tá bom. É quatro. Mano, então vamos, então? Bora. Thiago, me dê essa chave. Ah, mano, olha isso, velho. Tá, era só isso. Vagar, viado. Alô? Nossa, top. Tenho certeza, você sentiu alguma coisa que eu consegui emprestar o carro, viu? Acho que não, viado. Chegou agora que vai dirigindo. Bora.
Tchau! Bora, bora, bora! Não, sai. Eu não vou te levar nenhum, mas tá, sai daqui, velho, tá louco? A cara dele, velho! Não, o seu pai entrou pra mim! Você ficou em choque! Não, ele sabia! Ó, se você ficar dentro do carro, eu vou levar você comigo? Eu vou levar você comigo? Tchau, Thiago, obrigado! Mano, olha o ronco desse carro, rapaziada. Você tá doido? Ah, mano, é de Porsche. Eu coloquei 150 reais de combustível, pode, viu? Tá, eu vou. Vai voltar, eu acho que sem nada. Não vai. Eu vou. Não vai. Eu vou. Tá levando meu carro embora. Eu vou. Eu vou. Eu. Olha. Você não vai nada. Eu não quê? Você não vai nada. Eu vou. Eu você vou. Não vai. Eu vou levar o carro do seu pai embora. Não vai. Eu vou. Eu posso. Tá, eu vou levar embora, sabe por quê? Ah. Eu vou comprar um presente pra você. Mas não importa, você vai deixar. Eu vou deixar o quê? O carro. Não. Eu vou levar ele embora. Não vai. Eu vou. Não vai. Eu vou. E por que que você quer o carro? Porque eu tô sem. O Julio, eu tô sem carro. E o que que é aquilo dali? Aquele lá do Coronado é. Não é Porsche. Mas você sai daí. Eu quero ter um Porsche. É mais tarde. Essa porta. Tchau. Beijo. Se você não prometer que não vai voltar, nunca mais vou na sua casa. Tá bom, eu vou voltar. Dá um beijo no Tchulão. Tchau. Vai, vovó. Braba? Câmera. Ô, quando é R, vai pra frente, né? Que? Aí acelera tudo. Então. Quando que engatar R, vai pra frente? Cadê eu o... acho bonito seu carro, viu? O meu carro? É. Por quê? Quer coisa? Ah, não, sai fora. Como não abre esse teto aí? Eu quero. Onde que é o freio de mão desse carro aqui? Ah, desse lado. Bom, vamos que eu tenho que gravar vídeo também. Ô, você vai em casa hoje, né? Mais tarde? Mais tarde eu vou. O cara tem uma moça de estimação, ela nem voa. De estimação. Tchau, tio, valeu! Mano, a Perolinha é aquela filha que cuida, né? Puxa pra frente. Nossa, velho, ela não deixou ir embora. Mano, tão de Porsche, rapaziada. O Thiago prestou a Porsche dele pra gente. Nossa, tá gravando. Não tinha visto. Tá aqui. Tchau. Obrigado. Você pegou a garrafa d'água que tava lá? Peguei seu celular que tava lá dentro também. Burro. Sério? Uhum. Ah, obrigado. Você é um amigo, amigo. Nossa, Thiago é grandão de costa. E agora estou sem carro. E eu tenho uma Porsche. Hein? Troca justa. Mano, eu amei essa troca, rapaziada. Agora, o que que eu faço com ela? Mano, sabe o que eu tava pensando? É. Nossa, eu nem falei pro Thiago, mano. Queria dar uma falada pra dar uma intrigada nele. Eu tava pensando em buscar minha irmã no colégio de Porsche, porque quando ela foi de Camaro, o bagulho foi louco. Camaro foi louco? Tá ligado? Ah. Ou levar ela, ou buscar ela, fazer alguma coisa nesse sentido. Sim. Deixa nos comentários aí, rapaziada. Mas sabe o que eu tava querendo muito fazer? Tipo Mentira. Assim, é doideira. Sabe o que é? Tipo assim, deixar a Nath dirigir a Porsche do Thiago. Ah, não, viado. Não, viado. O que você acha? Fala aí. Ah, não, viado. Você não deixou nem eu dirigir, você vai deixar ela? Não, mas é a Porsche do Thiago. Não dá nada. Tipo, a minha eu não deixo, tá ligado? Ah. Mas a do Thiago eu vou deixar. Ah. Ui, quase que a rapaziada cai. Ciúmes? Mano, será, velho, que eu deixo a Nath dirigir? Depois que eu chegar lá em casa, eu vou catar e vou ligar pro Thiago e vou perguntar. Tipo, se ela pode. Se ele falar que pode, aí eu não vou querer. Mas se ele falar que não pode, aí eu vou fazer e vou ligar pra ele no meio do vídeo. Ué, esse cara é rebelde. Tá ligado? Eu vou, tipo, deixar a Nath dirigir sem o Thiago saber. Vai ser legal pra caramba. Mas até isso, rapaziada. Vamos pra casa. Tô de Porsche. E, Thiago, Porsche. Tá ligado, né, mano? Quando minha Porsche ficar pronta, eu vou deixar ela com você também. Porque... Thiago foi muito amigo, cara. Quem empresta uma Porsche 911 pro outro amigo? Que isso? Viado, ó, se você quiser eu te empresto meu carro, daí quando você pode ficar, você empresta a Porsche. Pode ser, Coronado. Justo, né? Mas é melhor não, que o Thiago já me emprestou aqui, aí eu já tô susto, tá ligado? Tá bom, então. Rapaziada, já tô quase chegando em casa. E agora, mano, eu quero saber o que que essa Porsche Carreira S tem de mais forte que a minha, tá ligado? Já que falou só pra não apertar o botãozinho do nitro, mas já coloquei no modo Sport, ó. Eu acho que ela tem Sport Plus também. E, mano, eu vou dar uma acelerada, quero saber o que tem nela de diferente. Aqui, será que ela tem aquele opcional de abaixar? Aqui, ó, suspensão.
A suspensão rígida aqui, ó. Escape. Tá pega. Nossa, ficou forte. Segura aí, Coronado. Vamos ver. Ó. Escape já tá. Tá pega! Porra, velho, é forte. Tá pega, rapaziada. Que isso? Deixa eu abrir a janela. Que louco, mano. Eita, que legal! Tá porra, velho. Mano do céu, mano. Que forte, forte do caramba. Nossa. Olha a carneteira. Mano, gostei, Thiago, gostei. Que Porsche louca, velho. Você tá maluco. Dá uma esticadinha verdadeira pra nós ver. Hã? Dá uma esticadinha verdadeira pra nós ver. Uma esticadinha verdadeira? É. Mano. Deixa eu ver. Nossa! Que isso, mano? Ela sai estrasseira. Mano, você tá doido, rapaziada. É muito louco essa Porsche, mano. Tô com saudade da minha, rapaziada. Que é isso? Mano. O bagulho é forte, hein? Que nós vamos fazer com ela hoje? Fala pra mim. Ó, tem mais dois lugares lá atrás sobrando. Pra levar na Tia Cat? Então vamos então, né? Ai, velho. Mano, o que nós vamos fazer, velho? Ô, mano, tem uma Porsche. Não é nossa. Mas pode fazer qualquer coisa, tá ligado? Até rampar. Até rampar. Igual GTA, tá ligado? Gente, tô com a Porsche do Thiago. Você podia trollar alguém com ela. Trollar alguém? É. Por quê? Fala que você comprou ela, sei lá. Minha avó! Sua avó! Minha avó! Sua avó! Nossa, mano, então eu vou falar pra minha avó que eu comprei esse carro aqui, ela não vai entender nada. Vai chorar. E minha Porsche azul, ela nunca nem andou, acredita, mano? Sério? Nossa, é mó cota. Vai pra dar uma volta nessa? Foi mó cota que eu já não vou na minha avó, mano, tem que ir lá na minha avó. Vamos hoje, minha avó, viado? Vamos. Nossa. Eita, porra, viado! Nossa! Nossa! Tá maluco? Você tá doido, rapaziada? Forte! Mano, eu acho que vou na minha avó hoje, mano. Dá pra trollar a veinha, né? Coitado! Coisa legal! Aí nós já tomamos um cafezinho lá já. Aí nós tomamos um cafezinho com um bolico. Que dele! Nossa, brabíssimo! Mano, vou ver o que eu vou fazer com a Porsche, rapaziada. Mas deixa nos comentários, demorou? Vou lá pra casa mostrar pros moleques que eu peguei a Porsche. Cheguei em casa, rapaziada. Olha o Tiringa ali. Eu vou falar pro Tiringa que eu comprei esse carro aqui. Vamos ver se o povo vai cair. Ô, Tiringa, meu carro novo, Tiringa! Você é o primeiro a ver. Não. Hã? É seu, não. Ah. É seu, rapaz. Hã? É do Thiago. Você conhece, mas é do Thiago. Esse é do Thiago. Rapaziada, nossa, muito... vai entrar dentro da casa com o carro? Ah, eu quero andar pouco. Já tô fazendo academia, já tá bom demais. Como que eu puxo o freio de mão? E pra cá? É. A diferença do carro do Thiago do meu... Ah, nós podia fazer isso daí também, né? Aqui. Tipo assim... Ah, é pra cá. É tipo... Alguns detalhes, né? Tipo, do painel, aqui... Eu poderia, tipo, mostrar pra rapaziada a diferença do Thiago do meu. Apesar que a rapaziada conhece mais os carros do que nós mesmo, tá ligado? Tipo, tem hora que eu falo uma coisa, o povo nos comentários, Léo, você falou isso errado. É desse jeito aqui, ó. E é verdade. É, eu sinto que aqui o meu não tem esse botão, painel, rapaziada, da Porsche. Trocou todos esses botões aqui, lá pra dentro, tá ligado? Tirou tudo aqui. E aqui ficou o freio de mão, bagulho de água. E eles arrancou, tipo, todas as funções de, tipo, fazer drift, essas funções, suspensão. Elas ficam aqui embaixo, na verdade, embaixo do painel no seu. É, isso, ela fica aqui. O que, que é isso? Isso aí é de colocar... Vou quebrar. Que? Ah, colocar cartão de memória. Olha, dá pra assistir meu vídeo aqui, eu vou arrancar o cartão aqui, da câmera e colocar aqui. Será que é isso? Não sei. Mano, tá bom. Oh, legal, fica a carreira S ali, ó. No meu fica só carreira. Mano, é por isso que eu perco meu celular, ó. Todo lugar que eu vou, eu deixo ele, eu esqueço. Mano. Porsche louco, hein, Ti? Oi, Sky! Vai embora, então. Ó, rapaziada, o bagulho é o seguinte. Minha Porsche voltou, tá ligado, né? Daquele jeito. Essa é só Porsche? Eu, troquei. Os caras me reembolsaram. Os caras me quebrou, aí eu pedi garantia e eles me deixaram com essa. Léo. É? Para que eu deixo lá também. Eu vou deixar meu Civic lá. Será que eles não me dão, sei lá? Olha lá, que top. Beleza? Tá na boa? Seríssimo.
Você tirou a plotagem ali, né, viado? Não. Não, é outro, o cara me emprestou uma. Não, não, não. É. Tira a plotagem, fica branco. A minha, sim, a minha é cinza. Ah, é a sua é cinza. Chama, fi. É, eu tenho contato, parceiro. Deixei meu carro lá arrumando, eles me deram outra Porsche de garantia. Ah, esse cara, converseiro. É sério. Não é mentira, viado. É sério. Cara, é igual a outra? Não, essa aí é... É branca. Não, essa daí é tipo, quase igual a do Thiago, tá ligado? Quase igual do Thiago. Ai, é do Thiago. Quase igual do Thiago. Mas você é bem sacana, velho. Esses caras. Você acha que alguém emprestaria a Porsche assim? Tá louco? É quase igual do Thiago. Os caras já pegou já. Mano, então é isso, rapaziada. Deixa aí nos comentários, mano. O que eu posso fazer com essa Porsche? Ô, tô pensando em trollar minha avó, tá ligado? Foi a maior cota que eu não vou lá. E tipo assim, mano. Ela ia estar em parafuso, irmão. Ia falar que comprei o carro. É. Tipo, porque a minha estragou e tal, papapá. Eu não sei. Então, é por isso. Ô, o Tiringa tirou de letra, ele falou assim. É do Thiago. Olha isso, Tiringa esperto. Que viado, que isso? Isso é foda, hein? Então é isso, rapaziada, mano. Já vou lá na minha avó. Também quero ir lá na Nath. Ô, eu acho que a Nath dirigindo também essa Porsche, o Thiago não ia gostar muito, não, né? Isso é legal? Mano, as minhas ideias são as melhores, velho. Cuidado, mano. Ó, imagina, ô Carlão, se emprestar essa Porsche do Thiago pra você na academia hoje. Nossa, é que ele é endoidado. Tá vendo? É mó legal emprestar o carro que não é seu. Ô, na hora que nós chegamos lá no Thiago, o Coronado entrou no banco do piloto pra ligar e falou, ó, eu vou ir dirigindo. Eu falei assim, pode deixar aqui, é meu motorista. Aí ele... Tipo, com medo, tá ligado? Mano, é isso, rapaziada. Vou deixando o vídeo pra que você gostou. Deixa o like. Valeu, falou aí. Fui. E deixe ideias no comentário pra mim gravar com essa Porsche.